Quando você usa TecBond, sua criatividade não tem limites. Da escola ao escritório, para a festa ou para o trabalho, as colas da TecBond são as parceiras ideais para qualquer tarefa. É muito mais liberdade, segurança e criatividade nas suas mãos. TecBond, soluções que fazem parte da sua vida. TecBond.